Hoje, terça-feira, dia 6, vou antecipar hoje o vídeo sobre um encontro muito singelo, muito suave, muito auspicioso entre Marte e Netuno, que acontece amanhã, quarta-feira, dia 7. Mas já está desde hoje a posto. Então aproveita desde hoje. Essa salvadora aliança vem amenizar as cargas pesadas da segunda-feira, o tal do Mercúrio-Plutão, que se encontraram ontem na segunda-feira. Basicamente, o que essa dupla faz, o que essa equipe faz, é nos poupar de esforços. Marte, o planeta da ação, do impulso, das decisões, desliza sobre as águas serenas de Netuno. Não precisa fazer força, nem gastar muita energia. Uma ação, um impulso promovidos aqui nos fazem caminhar léguas. Olha que show! Uma decisão tomada aqui dissolve barreiras, resistências e encontra adesão. Convoque as pessoas para uma reunião, para um encontro, para um mutirão, para colaboração, elas chegarão. Qualquer iniciativa aqui tomada por você tende a ser bem recebida e não rejeitada. Dê preferência hoje, olha aqui, hoje e amanhã, a lidar com questões que ao menor toque, elas se desenrolam, se desembaraçam, se desenvolvem. Forças inimigas estão apaziguadas. O mar está calmo. Desamarre o seu barco, hisse suas velas e navegue para longe.